A boca não. A boca não, filha. É um cachorro, né? Um abraço de Spark e um abraço de Spark. Um abraço. Não, não quis que a mamãe deixasse comer a orelha, né? Não pega a mamãe disso, pode pegar. Pega. Pega a orelhinha dele, pega. Bye, Sparky. Bye. Bye.